Do requerimento que foi pedido no dia 18 de fevereiro e já no mês de março instaurado um inquérito para investigação de irregularidades sobre doações de terrenos públicos para empresários em Umuarama, a CPI entregou o relatório final para a mesa diretora da investigação no final do mês de outubro. Os vereadores que foram direcionados para averiguarem o que estava acontecendo foram divididos em sub-relatorias e, com os processos em mãos, foram em todos os locais para comprovarem se os empresários estavam cumprindo todas as regularidades exigidas. O relatório final, então, foi entregue para o presidente da Câmara Municipal para que ele tome providência. A CPI apurou em 55 processos de doações, 20 com problemas de cumprimento das obrigações. A CPI não apurou crimes. Se tivesse algum vestígio, nós iríamos encaminhar para a polícia, seja civil ou federal, que ela que tenha competência para a verificação de crimes. Porém, nesse aspecto a gente não apurou, mas apurou então irregularidades no cumprimento. Nós fizemos uma divisão de trabalho, passamos para os sub-relatores e nas empresas verificar se as doações e as obrigações estavam sendo cumpridas. E aí eles trouxeram então os relatórios, com base nesses relatórios fizemos então a votação colegiada que resultou nesse relatório final que foi entregue à presidência da mesa diretora. E neste processo todo constataram 20 empresas irregulares. Alguns empresários, esses 20, não conseguiram comprovar a utilização do terreno da forma contratada com o município. Então, nestes casos, nós fizemos uma votação pela reversão do terreno. E isso vai para a prefeitura e é a prefeitura que vai tomar as providências cabíveis, inclusive verificando questão de prazo, se as investigações têm provas robustas para que isso aconteça. O vereador Emerson Castilho fala que esta CPI foi muito importante, principalmente porque esta foi a primeira vez que os depoimentos foram transmitidos pelo site da Câmara Municipal e as gravações estão à disposição da sociedade. Essa CPI ela inaugurou uma publicidade, uma transparência inédita em Umuarama, porque com o avanço tecnológico nós conseguimos então todas as fases transmitir ao vivo e ficar gravado em mídia digital. Isso então é inédito. Outra questão foi o volume de trabalho. Nós analisamos 55 processos, ouvindo as pessoas e concluindo os trabalhos. Isso aqui vai ficar então na história de Umuarama. Nós estamos encadernando os processos, onde tem dois volumes principais e mais 55 processos, cada um referente à doação e à decisão. Houve um avanço nesse aspecto e nós avançamos muito no conhecimento técnico da casa, porque os profissionais que estão aqui aprenderam também sobre a CPI. Finalizando, nós também recomendamos ao município para que ele reveja o procedimento de doação, não sendo uma regra geral a doação sem licitação. Pelo contrário, tem que fazer a licitação e só uma excepcionalidade, por exemplo, um hospital. O hospital vai se instalar em Umuarama, aí neste caso não precisa de licitação, se faz a doação direta. Mas seria uma exceção e não a regra. Essa é a recomendação do relatório final, além da reversão de 20 terrenos. O próximo passo agora será encaminhar o relatório para o Poder Executivo e para o Ministério Público.